E aí galera, tudo bem com vocês? Eu sou Miguel Oliveira e hoje temos aqui um novo pacote para abrir o combo de pacote de booster de Fábulas Nebulosas, uma coleção especial de Pokémon Estampas Ilustradas e que foi mais um presente aqui da Copag e também da Pokémon Company. Muito obrigado pela confiança e pelo carinho de sempre. E vamos fazer um unboxing aqui, ver o que é que vem nessa coleção. O que é que vai vir? A gente já fez alguns vídeos já de Fábulas Nebulosas e é a primeira vez que a gente vai fazer do combo de boosters, que é um produto que está sendo lançado agora em setembro. Esse produto vem com 18 pacotes de booster e é uma ótima opção para você, é a coisa mais próxima de você ter um booster pack, né? Assim, um booster pack não, parecido com aquela caixa que a gente já compra que tem 36 pacotes. Esse é o pacote mais parecido em coleções especiais. É a única forma de você conseguir uma grande quantidade de pacotes sem precisar comprar a coleção de treinador avançado. Então, vamos abrir aqui, ver o que tem, ver o que a gente consegue ver aqui na sorte. Lembrando que aqui, diferente dos outros produtos, não tem uma parte fixa. Aqui é tudo sorte. E a gente vai conferir aqui. Eu vou abrir. Geralmente vem dois pacotes aqui dentro, né? Vem uma caixa normal e tem outra caixa interior aqui. Vamos fazer assim. Eu vou posicionar o microfone assim para poder ficar a mão mais livre, tá? Aqui tem sempre um lacre frontal, que isso aqui você pode usar também como uma caixa para o seu deck, né? Se você for fazer, ó, vou dar uma olhada, dá para usar facilmente como uma caixa de deck para você ir participar dos torneios, participar dos eventos. E tá valendo, hein, galera? Tá crescendo muito. E é isso aí. Vamos dar uma olhada aqui. São 18 pacotes aí diferentes para a gente poder conferir o que é que vem. E eu tô ansioso para ver se a gente vai ter sorte, né? Nesse caso aqui. Começando aqui. Dessa vez eu alterei as câmeras porque eu acho que a câmera do celular acaba sendo melhor do que a minha webcam aqui. E aí vocês vão conferindo. Espero que a gente tenha um resultado bacana em imagem, beleza? Aqui, Dartrix, Eve, Tenacidade do Kouras, Kyurem e um Drowse, que é Reverse Foil. Tá bem bonito esse Reverse, olha só. E aí temos o código que eu deixo aí para vocês usarem, beleza? Facilmente aí. Vamos mais para mais um aqui. Dessa vez também deixei aqui preparados já os sleeves para eu poder colocar todo mundo aí já dentro do seu pacotinho. Evitar que... Vamos ver se vem alguma coisa boa, né, também. Meow, Zorua, Decidueye, Malamar. Como esse Malamar vem aqui e aí vem o Copper... Rajar, que é o elefantão aí. Eu coleciono coleções especiais, então eu fico muito animado com coleções especiais porque dá para eu tento fazer um master set, então todas as cartas que são reverse foil eu fico com elas, exceto as repetidas, né, claro. Mas vamos lá, Inkai, Rowlet, Weavile, Houndoom e Cassiopeia. Olha aí a Cassiopeia. Bem legal aqui, ficou bem bacana essa carta, uma carta full art, que aqui é 86 de 64, e aí uma energia básica de grama. Vou colocar a Cassiopeia em um sleeve, que é o recomendado sempre sleevar. Aí da outra vez a galera ficou reclamando que eu não estava sleevando as coisas que estavam chegando, tá aí, sleevado, Cassiopeia, beleza? Para ir direto para a pasta, onde vai se juntar lá com as outras coleções que já temos. Qualquer dia desse eu filmo aí as coleções especiais que eu já completei e também as que eu estou tentando completar, ainda não completei um 5-1. Quem quiser me ajudar, tá convidado. Drowse, Horsea, Houndour, Cassiopeia, agora numa versão normal, Hypno, e aí Academia à Noite, que é Reverse Foil. Vamos ver mais aqui, outro pacote. Será que tem mais aí alguma carta raríssima pra gente poder comemorar? Stufo, Inkai,
Toxcroak, Mote Vinculante, Asa Rasteira e o cachorrinho aí, o Doberman Reverse Foil. E só isso mesmo. Passando para a próxima. Se vocês quiserem mais códigos aí, avisem, que aí eu vou tentando também colocar esses códigos para vocês. E vamos ver no que dá. Krogonk, Fracture, Sylveon, Beware, Dusknoir. E aí é uma energia básica, brilhante, né? No caso, muito bonita também. E como tá o deck de vocês aí, enquanto a gente vai abrindo aqui? Vocês estão participando de torneios? Comenta aí também. Ou só estão colecionando? Eu, pelo menos, só coleciono por enquanto. Gostaria de jogar, mas o difícil é arrumar tempo agora. Mas o TCG Live eu consigo jogar agora, participar dos eventos presenciais, que está sendo complicado. Inkai, Eve, Genesect, Academia à Noite e Cassiopeia, agora o Reverse Foil. Já temos as três formas de Cassiopeia, que vieram todas aqui. Vamos dar uma olhada mais no que vem por aqui. Opa! Horsea, Zorua, Dusclops, Malamar, Mote Vinculante e Fracture, que fecha aqui também com a Reverse Foil. Opa, bati no microfone, desculpa aí galera, desculpa. Vamos lá, continuando aqui, o Axel, Persian, Academia Noite, Joltik. E aí, Ursaluna, Lua Sangrenta, que tá jogando, hein? Eu vi que tá a gente usando aí. Então, é uma carta muito boa pra se ter no seu deck. Continuando mais com os pacotes. Temos o motorzinho Varum, Furfru, Kragunk, Eve Veltal, Mariposa Férrea e Maca Noturna Reverse Foil aqui. Essas aqui eu vou ter que ajeitar depois aqui. Estamos chegando para mais um pacote. A gente vai ver o que é que tem dentro dele. Beware, Horsea, Kyurem, Haxorus e o Pitcharant X. Que eu não tenho certeza se eu já tirei, mas eu acho que sim. É uma carta muito bonita, né, também. Tá lindona. E aqui é a energia básica de água. Vou eslivar ela aqui, aproveitar que ela já tá aqui, né, pra gente poder colocar. Esses sleeves aqui, não lembro qual marca é, mas são bem fáceis de colocar. A carta desliza muito facilmente nele. E aí, estamos aqui com mais uma carta rara, né? Ultra rara, no caso. Duas estrelas. Duas estrelas douradas. A forma como a raridade avançou ainda me confunde. Vamos lá. Fracture, Crobat, Ampulheta Poderosa, Asa Rasteira, brilhante aqui, né? No caso, que é bem bonita essa arte. Eu gosto bastante como ficou os pokémons ancestrais. E também os do futuro ficaram bem legais. Mais um pacote. Abrindo aqui. Meow, Joltik, Mote Vinculante, Kufant e Munkidori X. Que é um dos três leais, né? No caso, um do Leo Tree. E aí, a energia básica elétrica. Vou eslivar isso também, para a gente poder dar seguimento. Aqui são duas estrelas pretas, né, no caso. Olha como é bonito o brilho, velho. Lindão isso aí. Beleza. Continuando para... Até agora, eslivei três cartas aqui. Então, tá na média. Kufant, Joltik, Asa Rasteira, Furfru e Tapu Bulu, que também está aqui. Ah, uma energia elétrica Reverse Foil.
Essas deixam bem bonito, né, no deck para o cara poder utilizar. Então vale a pena também ter um bocado dessas aí. Se você quer deixar o deck bonito, as energias brilhantes, vale a pena pegar todas, principalmente nas coleções especiais. Horsea, Toxcroak, Persian, Asa Rasteira, Tramóias do Cherosic, Weavile e só. Chega para o código aqui. Estamos com um pouquinho só mais de pacotes, só mais três. Vamos ver se esses três aí guardam alguma coisa bacana pra gente. Krogunk, Stufful, Maca Noturna, o Doberman e o Saluna novamente aqui para fechar. E vamos para um terceiro pacote, ou segundo, o penúltimo pacote. Perdão, tô cansado hoje, dá para ver aqui pelos meus olhos, né? Estão bem vermelhos. Dartrix, Beware, Randall, Cassiopeia, Decidueye e Tenacidade do Kouras. Aqui também é o Reverse Foil e chega aqui para o código. E vamos para o último pacote, ver se ele traz alguma novidade para a gente. E eu espero que vocês estejam gostando do vídeo. Eu pretendo fazer mais unboxings, mais vídeos com mais frequência. Então, por favor, se inscreva no canal. Faça parte aqui da nossa comunidade. Golbat, Rondoom, Genesect, Eve. E por último, um Haxorus aqui, né? Que é uma energia básica. E aí fecha o nosso vídeo de hoje. Pessoal, agradeço demais por terem participado, por terem assistido. Espero que vocês continuem conosco. E aí nos vemos numa próxima. Abraço e tchau!